O Divino está na Vila Redenção. Encontrou, está confirmado, é mesmo, né, o Rosalino, é mesmo o Rosalino, é o homem que saiu, ganhou alta do Hospital de Urgência de Goiânia. Olha o momento, esse é o exato momento em que ele foi encontrado pelos parentes aí na porta de uma farmácia na Vila Redenção em Goiânia. Depois que o Divino conversou com a família, né, alguém viu e avisou a família, ou seja, já encontraram alívio para essa família, Divino. Felizmente, Oloares, final feliz para essa história. O pessoal está acompanhando aí imagens recuperadas do exato momento em que a família reencontrou o Rosalino. Depois de 2 dias de muita espera, muita angústia, ele foi encontrado. Graças a uma telespectadora que estava acompanhando o Balanço Geral, mandou foto para a família, entrou em contato. Nós viemos junto com a família até aqui na Vila Redenção. E aqui está o Rosalino, aqui na Avenida Emílio Póvoa, pertinho da maternidade Dona Iris, ou Oloares. Pessoal da barbearia aqui do lado e de uma drogaria que tem aqui também, esteve acompanhando o Rosalino por esses dias, viu que ele estava andando por aqui, está com um corte na cabeça, né? Ele sofreu um acidente, então está com a cicatriz ainda na cabeça, sinal dos pontos, né, que foram dados no hospital. Vou conversar com ele rapidamente, ele ainda está um pouco confuso, Oloares, e também precisando ir para casa, né, tomar um banho, se alimentar direitinho. Mas, Rosalino, graças a Deus, então, esse reencontro aconteceu, né? Graças a Deus. Boa tarde, senhor Oloares. Tudo bem, graças a Deus. Saí de boa, tranquilo. Só correu um cortinho aqui, ó. Mas estou de boa. Graças a Deus. Muito obrigado por tudo. Rosalino, quando você recebeu alta do Hugo, né, terça-feira, você saiu para ir para casa. O que, que aconteceu que você não conseguiu chegar? Você estava meio desorientado? Tava, com a cabeça meio confusa. Tava meio confuso a cabeça, aí ficava meio tonto, levantava e ficava tonto, deitava de novo. Tentava levantar e ficava tonto de novo, aí deitei um pouquinho ali, aí que eu melhorei mais um pouco. Agora então é ir pra casa, rever a mãe, tomar um banho, comer a comidinha da mamãe. Graças a Deus, bem, graças a Deus, fiquei feliz. Melhoras então, boa recuperação pra você. A Aline tá aqui, que alívio, hein, Aline? Que alívio, Oloares, boa tarde. Muito obrigada mesmo para você da Record que ajudou nós. E eu queria fazer uma reclamação. Como é que o hospital libera a pessoa desse jeito? Esse daí o hospital tem que ter muita responsabilidade, tem muita responsabilidade com isso. Então, o hospital não pode fazer isso, liberar a pessoa sem ligar, igual o meu padrasto deixou o telefone, ele tinha de ligar. Como é que ele fez isso? Então, o hospital tem que ter muita responsabilidade. Mas muito obrigada a Record, a vocês, todo mundo que acharam ele, a barbearia aqui também, a farmácia aqui. Muito obrigada mesmo à mulher que me ligou. Eu não sei o nome dela que eu perguntei. Muito obrigada mesmo. Só Deus para abençoar vocês, a família de vocês. Muito obrigada mesmo. Cadê o rapaz da barbearia, hein? Enquanto ele chega aqui, deixa eu falar com a Josefa. Vem cá, Josefa. Josefa é irmã do Rosalino. Josefa, quando você chegou aqui e viu que era o Rosalino mesmo, o coração bateu mais forte do que o normal. Meu coração ficou batido 100 por hora, porque a gente já tem desde terça-feira, né, que tá desaparecido. A gente já sai todos os dias procurando aqui, né, no Isidoro, nos terminais. Hoje mesmo a gente já passou pelo Hugo de novo procurando ele. Eu entrei lá dentro para ver se tinha alguém lá assim, sem documento, na vez era sem exigente. Mas graças a Deus, sou muito grata a Deus em primeiro lugar e em segundo lugar a vocês, Oloares. Que Deus abençoe vocês, tá? Que Deus recompense o que vocês fez por nós, tá? Que Deus abençoe os repórteres, o senhor a cada dia mais, tá? Nós somos muito gratos porque nós não tava dormindo, não tava comendo mais, tão preocupada com ele. A minha mãe, ela é idosa e ele mora com ela e ela já não tá mais comendo nem dormindo. Ela tava desesperada já. Eu agradeço muito a vocês. Que Deus abençoe a cada um. Oloares, a Josefa ficou emocionada, tá chegando aqui o funcionário da barbearia. Chega aí, amigo. Como é que você chama? Proprietário da barbearia. Como é que o senhor chama? Israel. Israel, vocês estavam acompanhando aqui, então, por esses dias, que o Rosalino estava por aqui, vocês viram que não era aqui da região, e aí, assistindo o Balanço Geral, entraram em contato, então, com a família. Exatamente. Aí, rapaz, a gente tem aquele, na verdade, pensávamos que ele tinha brigado com outros morador de rua, e depois que fomos saber que ele tinha sido acidentado. Porque a princípio a gente pensava que ele era um morador de rua, que tinha brigado, porque acontece demais aqui, sabe? O senhor falou, inclusive, que viu ele sangrando, né, esses dias? Muito, sangrando muito. Inclusive, à noite, de manhã cedo, quando eu cheguei, foi
Foi ontem, está aí desde ontem, já faz 24 horas que ele está na circunferência aqui. Ele não saiu daqui, a sorte de vocês foi que ele não saiu daqui. Ele ficou por aqui, né? Aí a gente aqui tem o costume de alimentar essas pessoas, né? Que as pessoas estão sempre aí dessas condições aí de rua, né? Morando na rua mesmo. Aí eu até ofereci uma coca para ele passando aqui hoje. Aí coincidentemente eu falei, para aqui, vai tomar uma coca. Aí ele veio, sentou aqui. Foi a hora que a menina identificou ele. Falou, não, esse rapaz está no grupo aí, a família está chegando agora para vir aqui buscar ele. A gente não sabia, jamais eu imaginava. Que notícia boa, hein? Graças a Deus, né? Graças a Deus aí, a família, como vocês viram aí, né? Você pode ver aí, foi reencontrada aí pela família e... Final feliz para essa história. O Oluares tem pergunta, pode falar, Oluares. Ô, Divino, me explica só uma coisa. A nota do hospital, tipo assim, claro, graças a Deus, graças ao telespectador, né, ao canal aqui da Record, ele foi encontrado, nossa audiência, mas a resposta do hospital, me fala o seguinte, o cunhado dele foi lá buscar esse rapaz do hospital? A família confirma essa informação ou não? O cunhado esteve acompanhando o Rosalino durante o tempo que ele ficou lá no hospital. Só que depois ele foi embora, mas deixou ali o telefone dele, o telefone da mãe, o telefone da irmã. Só que aí, Oluares, o que o Hugo diz na nota? Diz que o Rosalino deu entrada lá no hospital, fez os exames necessários, passou por vários especialistas, recebeu alta por parte desses especialistas e que aí às 16h02, às 4h02 da tarde de terça-feira, ele recebeu alta, orientado e consciente. Em nenhum momento a nota diz que os parentes foram avisados que ele estava recebendo alta e é essa reclamação da Aline, da Josefa e da mãe também do Rosalino. Os parentes, segundo eles, não foram comunicados que ele estava recebendo alta. E na nota o Hugo não deixa claro que os parentes foram comunicados. Fala somente que o Hugo pegou o contato dos familiares e depois fala que o Rosalino recebeu alta, orientado e consciente, Oluares. Obrigado, Divino. Fica aí a formação e o alerta, né, para o hospital. Ou seja, o hospital tinha o telefone da família inteira. A família estava lá com ele, mas aí a família foi para casa, deram alta para ele não avisar a família. Então, tudo leva a crer que foi uma falha do hospital nesse caso. Obrigado, Divino. Obrigado aí pela informação.